Someone to save me. And don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think I said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are. Bom dia, meus amores, como que vocês estão? Gente, bem-vindos para mais um vídeo. Hoje preciso, gente, se Deus quiser, hoje eu vou conseguir lavar todos os tapetes. Que olha, faz tempo, né, que eu só tô falando e nunca dá pra me lavar. Gente, a casa amanheceu toda limpinha, já arrumei minha cama, ontem foi o dia que eu limpei toda ela. E hoje eu quero pegar no quintal, vou começar até pela garagem e depois a gente vai lá pro fundo. O David, ele tá fugindo do serviço, mas hoje ele não vai escapar não, olha ali. Tá fingindo, viu gente, que tá dormindo, porque não tá dormindo não. Mas é isso, meus amores, já amarrei o cabelo, gente do céu, mas o calor está tremendo, não tem condições de ficar com o cabelo solto, então amarrei, agora eu vou pegar aqui nesse que tá, olha a claridade que já dá, olha, do sol, viu, o sol tá bem forte mesmo, dá até tristeza de enfrentar, mas precisamos, tem muito, muito tapete, gente, mas se Deus quiser, até a tarde vai estar tudo lavadinho, então bora, minhas amigas e meus amigos, sejam todos muito bem-vindos. E não esqueçam, gente, deixa o like aí. Minha unha quebrou, vocês acreditam? Pra me ajudar na divulgação. E bora, gente, pra mais um dia. E tá um ventinho gostoso, gente. Então, vou abrir a porta aqui pra entrar um ventinho nas minhas plantas. E olha que dia lindo, meus amores. Lindo pra lavar roupa, pra lavar tapete, que nem eu, que só vou adiando. Mas agora eu vou começar na garagem, vou lavar a garagem rapidinho, porque eu vou lavar os tapetes ali. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. Just sing along, and I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. We stay here forever. I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time.
you drive. Do you know? Os amores, me deu até fraqueza, viu? Tanto é esfregar esse tapete. Mas, enfim, graças a Deus consegui lavar todos. É, vou deixar esse dobradinho assim, até ele escorrer bem, porque ele é pesado. Depois eu coloco no varal. Já tô até com a minha vassoura aqui, ó. Vamos lá pro segundo round. E eu vou mostrar pra vocês o varal lá, como tá cheio de tapete. Já vai dar 2 horas da tarde. Pensa numa fome. Gente, não almocei ainda, mas eu já preparei o almoço pra eles. Estava terminando, né? Queria terminar primeiro esse tapete. Eu acho que eu vou lá almoçar. E depois eu venho pegar nessa área aqui. Porque ele tá tudo sujo, cheio de goiaba. Que caiu no chão. E ó, meus tapetinhos. Ai, minha amiga, com esse sol que tá, eu acho que vai dar tempo de secar, porque eles são fininhos. Mas é isso. Bora lá almoçar e daqui a pouquinho a gente vem pegar nessa parte. Depois que limpar ali, temos que limpar ali no fundo. A Camila foi lá e passou uma vassoura. Vou lá dar uma olhadinha, ver como que ficou, se vai precisar lavar ou não. E ela varreu tudo aqui, gente. Aqui é a lateral, olha. Né, que tem a nossa área, aqui tem a lateral. Eu quero deixar bem limpinho, porque como eu falei pra vocês, é, no Natal a gente vai ter visita. E eu quero fazer, meu Deus, falei pra Camila tirar toda essa tralha e continua aqui. Então daqui a pouco eu vou ter que tirar. É, e a gente vai fazer o nosso churrasquinho, como eu falei pra vocês, aqui no fundo, né, que é mais fresquinho. Então eu quero deixar o chão todo limpinho, porque a gente vai ficar aqui, vai ficar ali na área. Ai, meninas, que ventinho gostoso aqui no fundo. I'm always one step behind, wishing I could read your mind, but I'm ready. Yeah, never ready. I wish I could have made it stop. The first time that you stood me up, I wasn't ready. Yeah, never ready. Like a forbidden. But I'm ready, no, never ready, yeah. Met you at a coffee shop, had me a hello, what up? I wasn't ready, no, never ready, yeah. Like a forbidden. Meus amores, hoje é outro dia. Gente, terminei de limpar o quintal ontem. É, acabei me mostrando pra vocês, né? Mas fui no mercado. E o mercado tava lotado, gente. Por isso que eu também nem gravei nada lá. E o horário que eu saí de lá, tinha fila de carro pra entrar. Eu fui, acho que era umas 5 horas da tarde, e ainda bem que eu fui esse horário. Se fosse mais tarde, certeza que só de ver o estacionamento a gente ia desistir de entrar. Mas é isso, fui lá comprar as minhas coisinhas da ceia, né? Já vou começar a preparar algumas coisas hoje. Mas, gente, olha, casa limpinha. O
quintal também. Então, assim, graças a Deus, a parte da limpeza, a casa já está pronta para o Natal. Mas é isso. E ontem choveu, vocês acreditam? É, não secou todos os meus tapetes, já coloquei alguns aqui na área. Alguns só, os mais levinhos, tá seco. Já peguei os outros, já coloquei ele no varal. Então, assim, eu acredito que até tarde vai estar sequinho. Então, bora lá, meus amores. Vou mostrar pra vocês como ficou. Tá assim, bem limpinho, bem organizado, do jeito que a gente gosta. Ficou assim, gente, aqui, tudo bem limpinho. Ontem eu tive que jogar uma água, porque o Deraldo teve que quebrar ali, olha, pra arrumar o cano. É, eu varri, mas não adiantou. Tinha bastante goiaba madura esmagada aqui no chão. Então, não teve jeito. Mas passei uma água bem rapidinho, ficou limpo. E os tapetes estão aqui. Eu acredito que com esse mormaço até, e esse ventinho, até a tarde vai estar seco. É, a parte da piscina eu não limpei. O Deraldo vai limpar amanhã com VAP. Porque, deixa eu mostrar pra vocês como que fica as pedras, gente, com esses dias de chuva. Olha, fica bem escura, tá vendo? Então, aqui é só com VAP mesmo pra limpar. Aí, amanhã ele limpa aqui rapidinho. E limpei também ali no pergolado. Tava bem sujinho, varri. Essa parte também tá toda limpa. E como eu falei pra vocês, a gente vai fazer um churrasquinho lá no fundo, né? Limpei tudo, gente. Tirei toda aquela bagunça. Olha como aqui tá limpinho. Tirei a bagunça daqui, olha. Ai, gente, agora sim, né? Tudo limpinho, sem bagunça, é muito bom. E essa parte tá organizada. Quando eu limpei aqui, lavei e mostrei pra vocês. E continua assim, limpinho. Mas é isso, meus amores. Graças a Deus, quintal finalizado, viu? Gente, ontem, confesso pra vocês que eu limpei esse quintal assim em partes. É que nem minha mãe fala, a gente tá fazendo um serviço à prestação. É, limpei uma parte, descansei. Depois eu limpei outra parte, descansei. Mas, enfim, deu certo. Consegui terminar tudo ontem. Então, é isso, meus amores. Graças a Deus, né? Tudo finalizado. Gente, vou finalizando esse vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E também quero agradecer a presença de cada um de vocês. Muito obrigada. E Feliz Natal, gente, para todos vocês. É, com muitas bênçãos. Que Deus possa estar aí presente na união da família de vocês. E com muita saúde para todos nós, né? Que é muito importante a gente ter a nossa saúde. E é isso. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!